Aras Maria Clara, Feira de Santana, Bahia. Produção de azeninos e muares genuinamente de macha picada. Hoje, dia 25 de abril, essa é a jumenta Negra Lorde, 1,38 de cernelha. Por isso que ela é chamada Jumenta Barriga de Ouro. Tá aí parida do jumento crioulo colombiano, gavião do Aras Maria Clara. Gavião jumento extra. 1,45 de cernelha, 4 alvo, frente aberta, macha picada genuína. E hoje nasce aí, jumento preto, frente aberta, calçado dos quatro. Esse é o Baiano Maria Clara.